que um dia sonhou com voltar. Minha vida rockstar, isso não tem quem evite. Contando as vontades sempre com o WC no beat. Sai da frente, abre o carro, todo mundo está chegando. Feitado de bom de lindo, perfume arrumando. Ela vem com a bunda, ela vem com a parte, ela não tem limite. Com a Vanessa, com a Daiane pra fechar isso. A bunda...